quedó mucho que decir. Carrinho desse aqui fazer, vamos tentar. Quem sabe no futuro a gente troca para um Jeep. Ó, oh. Nós vamos para apartamento agora, nem ver. Ó, pessoal, agora tá descendo aqui em Monte Verde, hein? Mais um pra direita? Vamos descer agora. Agora que é o bicho. Agora que tá subindo. Você com Vitara não passou aqui, é muito ruim mesmo, hein? Olha só que problema, né? Ah, não sabia passagem com isso, né? Não, o carro é 4x4. Ele só tem vaga e pensou nos outros, não nele. Ah, tadinho. Ele é um cara educado no trânsito. É, que nem eu. Compacto aquilo ali, tratorzinho isso aí, ó. Ah, mas ele não pensou que ele não podia, ele pensou e não prejudicou os outros. Será que o hotel ainda existe? Deveria ser uma piscina, né? Vai dormir.
Olha o que vem atrás. É rápido, né? Rápido. Veio atrás da minha mão. Aqui, tá vendo? Olha aqui, ó. Que daí ele sobe no braço. Aí já. Pessoal, hoje nós estamos em Monte Verde. Eu, a Selma. Oi, Selma. Oi. E eu. Hoje vamos fazer uma trilha que nós não fizemos. Essa aqui, ó. Pico do Selado. Vamos subir aqui a trilha. Vamos iniciar agora a subida. E é por aqui. É 2030 metros. 2030 de altitude. São várias trilhas que tem aqui. O início, platô, Chapéu do Bispo e Pico do Selado. Essa é a nossa. Falou? Já já eu volto. Essa é a nossa cabana, né? É, se a gente ficar perdido. Agora sim, você achou uma cobra aqui. Achei um bichinho de estimação. Cê é uma... Ó, pra vocês verem, ó. Sai. Ó. E ela se encolhe. Vai. Ela tá com medo de mim, que nem os esquilos. É, deixa ela aí, vai, vai ver que pisar. Não. Antes que alguém mate ela. Peraí, tadinha. Não, deixa ela, acho que já pisaram nela. Não, vou matar ela, peraí. Ninguém vai matar ela, deixa ela aí. Vai, se pisar, mata. Vai-se embora, vai. Pronto. Opa. Então, pessoal, chegamos. Tem medo de cobra. Descemos. Tá tudo bem. Parece uma barata, eu descia isso aqui no relâmpago. Estamos chegando em... no final. Falou? Isso aí. Tchau pra todo mundo. Tchau. Devido à chuva, bastante água. É. Bastante água descendo agora do alto da montanha. Perigo total. Olha só. É. Crianças, estou arriscando minha vida. Vamos lá na história da Selma. Olha. Ela assistiu lá o cara lá, bem rico lá. Isso é a maneira de comemorar os 50 anos? Ah, não, é aniversário de casamento. Muita água, ontem a chuva foi muito forte. Por que você vai pela escadinha e eu vou pro... Porque você quer... Ai. Ai. Acho que eu vou pela... Entra aqui, ó. Essa água toda é da chuva ontem. Nós estamos a caminho. Nosso objetivo, que é o Pico do Selado. Essa água. Legal, hein? Estou escutando alguém, né? Mais uma etapa aqui. Muita água. A gente não esperava encontrar tanta água hoje aqui, porque essa trilha geralmente é seca. Geralmente é seca essa trilha. Essa chuva toda. É, tem que voltar antes da tarde. Já tem tempestade prevista aí. Cuidado aí.
Não vai pular, hein? Não pula que cai. Continuando aqui na trilha, demos uma pequena parada, achamos um rio aqui. Dá vontade de nadar aí. E dessa corrente de água aí. É. Deve estar gelado. Acho legal. Se tiver lá na frente um jeito, a gente. Ou na volta. Pode entrar um pouquinho ali, ó. Eu ia. Se tiver na seguro. Volta, na volta. Se tiver seguro. Vamos retornar. Vamos ver. Coisa mais linda. Acho que eu vou levar. Vai não. Aqui. Vou continuar na trilha. Vamos lá. Pessoal, parece que conseguimos chegar. É isso aí. Eu acho que é aqui. É isso aí. Aqui, ó. Metros. 2030. Aqui é que é. Pois bem. Monte Verde lá ao fundo. Porto. Lá em São Paulo. Vai ficar um pouquinho tempo. O tempo vai virar. Ontem nós perdemos. Tem esse riacho. Seguindo essa trilha, você vai chegar lá no platô. Mas tem que retornar. Vindo lá da base até o riacho aqui. Se perder do Pico do Selado, retorna mais uns 20 metros. É aqui. Essa é a entrada. Nem parece, né? Bem escondida. Então, vamos iniciar essa aqui. Ela já não parece que é tão boa quanto aquela. Vamos lá. Terminamos aqui a trilha. Vai ter um riachozinho aqui. Bem gelado. Bem gelado. Vamos tomar um pouquinho d'água e continuar a descida agora. Já estão. Vou mostrar pra vocês aqui. Agora tá. Vamos descer aqui essa cascata aqui, tá? Vou chegar lá embaixo. Vamos lá. Uma paradinha aqui para descansar uns minutos. Pegada forte essa. Hã? Trilha. Falta pouco. Thank you.
Aí quando chegar na entrada, eu volto a mostrar aqui. Subindo o Pico do Selado. Antes nós chegamos só no platô. Mas o tempo já tá virando. Ó. Chegamos na primeira etapa aqui da trilha, que é o platô. Esse a gente já conhecia, já tivemos aqui um tempo atrás. Vamos ver aqui. E também é muito legal. Olha como é que tá isso. São Paulo deve estar uns 30 graus. Aqui tá assim, ó, tá fechando. Esse aqui é o platô em Monte Verde, a trilha do platô. A gente tem que continuar mais uma trilha que vai pro Pico Selado. Não sei se a gente vai conseguir, mas tá aí. Beleza? A gente já volta a qualquer momento. A nossa petitionária aqui. O pessoal faz trilha. Passou? Não. Não. Tô bem. Você tá cansado, né? Eu tô um pouquinho. A gente descansa um pouquinho aqui, tá? Vamos fazer mais fácil. A gente tá um pouquinho perdido aqui. Vamos ver aqui. Nós estamos nesse aqui, no platô. Temos que ir aqui, ó. Hã? Eu acho que vai ter que descer esse vale aqui, ó. Que ele fica à direita. Vamos lá então, né? Viemos aqui pra isso. Tem uma trilha aí? Ó, eu acho que tem que fazer toda aquela parte lá, ó. Indo aqui. Fazer toda aquela parte lá até lá, ó.
Aquele é o pico da neblina, da pico do Selado. O pico da neblina tá muito longe. Já estão perdidos? Já estão perdidos? Ainda não estamos perdidos. Será que não é aqui, ó? Tem uma trilha aqui. Ó. Acho que é aqui. Então, mas eu aposto nessa aqui. Ó. Ela é meio inclinada. Lá, aquela direção que nós temos que ir. Tem que cruzar toda essa trilha, cruzar esse vale todo até lá em cima. Beleza? Então, infelizmente a gente vai ter que cancelar essa trilha. O tempo agora, ó, muito, morro, tá em fechando. 2 minutos fechou totalmente. Ó. Vamos subir só 2.000 metros. Aqui já tá 2.000 metros. 2.000 metros subimos, não dá para subir mais. Muita nuvem, ó. O caminho tá todo encharcado, tem muita água descendo e se der uma chuva aqui é arriscado, não compensa não, é só um passeio, não compensa arriscar nada, mas essa aqui é a situação, infelizmente. Vamos voltar outro dia que esteja seco aqui. Ó. A gente tinha que fazer toda essa trilha, aquele vale e tal, subir, ó. Não dá, não tem condição nenhuma. Acabou hoje, acabou a trilha, agora a gente vai descansar um pouco e iniciar a descida. É muita água, muita água.